Conexão Pendrive. Você também pode conectar um pendrive com suas músicas favoritas. Conecte o pendrive na entrada USB e aguarde o reconhecimento do dispositivo. Pronto! E caso você queira trocar de pasta, você deve selecionar áudio e depois menu USB. Aqui você poderá selecionar por álbuns, artistas, gêneros, entre outros. Caso queira uma pasta de música específica, selecione Lista de pastas. Selecione a pasta desejada e depois a música. Pronto! Este ícone ativa e desativa a repetição das músicas. O outro ícone você usa para voltar ao início da música. Se selecionar duas vezes, volta para a música anterior. O próximo ícone pausa ou continua a música. E o outro passa para a música seguinte. E o último ícone é para ativar a ordem aleatória de reprodução, ou seja, não respeitando a ordem que está na pasta.